like that in a hieroglyphic jail. It's like that in a hieroglyphic jail. Salve. Ultimamente estou gostando bastante de usar esse shape de maple. Tô curtindo esse shape da Chase. Ele é 100% maple canadense, pro modo do Patrick Vidal. Tem 8 polegadas de largura e 31,65 de comprimento. Tem um cape ideal para deixar suas trips em dias. You making some green.